uma parada, vai gerar essa vez? Não. Ele foi embora dia 29. No domingo. A junta chegou dia 30. Ele não perguntou uma vez só. Eu disse não. Foi posto não. Ele também falou mais não. Na hora, mano. Demora demais tudo, mano. Faltou tinta pra cá.
Tirei fora, pintei de prata. Eu tinha pintado de preto porque senão fica pouco. Ficou melhor assim. Entendeu? Isso aqui eu pintei de prata, isso aqui já tava. Eu vou botar a polia agora. Eu só não pintei esse aqui de prata, que assim também não deu, mas vai ficar legal. Mas de qualquer maneira aqui não vai ficar mais, vai ficar centro. Dentro. Aham, vou tirar o peso da vedação, entendeu? Não, e vai ficar dentro. Aqui eu deixei os parafusos aí, como você disse, mas aqui eu vou ter um novo. Ó. Entendeu? Não, aí precisava mesmo. Ele tá bonitão.